Oi, gente, tudo bom com vocês? Para quem não me conhece, eu sou a Babi. No vídeo de hoje eu vou te mostrar fazer um geladinho com pasta integral. Essas pastas de amendoim integral e o interessante desse geladinho, deixa eu falar um negócio pra vocês, é que até as pessoas que são do mundo do mundo fitness, né? elas se interessam também por esse geladinho. Quando você fala, olha, eu tenho geladinho de passa de amêndoa integral no sabor de maracujá, no sabor de morango, no sabor de avelã, porque essas passas, como eu falo no vídeo agora pra vocês, tem vários sabores e uma das próximas que eu vou estar liberando para vocês, provavelmente, vai ser a de avelã. Essas passas, elas custam a partir de 10, de 10 a 12 reais na zona cerealista aqui de São Paulo. Então, pra você que tá em outra cidade, em outro estado, para você achar você tem que ir praticamente nesses lugares que, que vendem grãos. Ou você pode fazer a sua própria pasta de amendoim caseira, tá? Aí é... eu não tenho vídeos ensinando aqui no canal, você tem que pesquisar como fazer essas, esse tipo de pasta de amendoim é, que vai frutas, né? Mas eu aconselho também comprar ela pronta, por quê? Porque ela já vem com aqueles conservantes. E se você não usar logo a sua, que você vai fazer caseira. Você pode perder, né? Ela pode azedar porque vai frutas. Eu não sei o processo deles, eu acho que eles de, eles trabalham com frutas desidratadas. Então, o interessante é que você vende esse tipo de geladinho que eu vou estar tá vindo mostrar aqui no canal pra vocês, para todo tipo de pessoa. E tem gente que vai falar, ah, então já vou meter os pés pelas mãos, já vou fazer minha própria receita. Ok, tá certo. Só que se você quiser esperar também as minhas receitas, tem um que eu, alguns eu adapto com vai açúcar também, além dessa receita que eu vou mostrar aqui pra você agora. E aqui no e-book eu vou deixar. Aqui no e-book não, aqui na descrição do vídeo eu vou deixar um e-book de geladinho, porque muita gente fez muito sucesso, tá fazendo muito sucesso com os e-books que eu indiquei. Não sou eu que vendo, tá, gente? Eu não vendo e-book. Eu apenas indico para vocês, eu tenho parceria com representantes é, desse meio aí de, de cursos online. E é uma boa, né, porque agora nesse distanciamento, né, que a gente tem que ter, esse distanciamento social, é legal você estar estudando no conforto da tua casa, é... Não pode estar se aglomerando nos lugares, então... Antes, ah, eu ia para um barzinho com um amigo, eu ia numa festinha... Você vai tirar esse tempo para estar tá o quê? Estudando esse e-book. E esse e-book é maravilhoso, porque ele vem com indicações de outras... É, ele vem com muito trabalho dentro desse e-book. Ele é praticamente um presente por um preço acessível. Vai estar tá aqui na descrição do vídeo. E eu fico muito feliz com essas pessoas que montaram seus, seus próprios canais... Através do meu canal Aprender a Fazer Geladinho... E fizeram canais aí ensinando tudo que aprendeu com o meu canal e comprando o e-book. E viu que realmente, né? Teve gente que faturou mais de 5 mil reais com vendas de geladinho. Por quê? Porque começou a passar para revenda. E quando você passa o geladinho para revenda, minha querida, meu querido, tu ganha muito dinheiro. Só que o negócio que ninguém te conta, ninguém te conta. Entendeu? É por isso. É, sempre que você for perguntar pra alguém que tá vendendo uma coisa, e aí, como que funciona aqui? É, da dinheiro, ah, dá pra sobreviver. As pessoas elas falam isso, infelizmente, dá pra sobreviver. Aí você vê lá, a Hilux, né? A S10 na garagem. <laughs> tá sobrevivendo. Então fica com o vídeo agora, que você vai amar, tá bom? Não esquece do like e se inscrever no canal. Hein? Depois dessa super dica que eu acabei de dar para vocês, bora fazer esse geladinho aqui maravilhoso. Olha, eu não falei para vocês que era geladinho diferente. Vamos usar essa pasta de amendoim aqui, gente, com chocolate branco. Aqui você precisa dar uma mexidinha nela, porque ela precisa se misturar, tá? Nós vamos precisar de um litro de leite. Que eu tampinha aqui, não queria sair, não. O leite que eu tô usando é integral, tá? Sempre integral para fazer essas receitas aqui. 250 gramas de amendoim sem pele e sem sal também, uma lata de leite condensado. 250 gramas de coco em flocos. Também dá super certo com 200 gramas. Fica perfeito. Bater por um minuto e meio. E vamos colocar os demais ingredientes, tá? Aqui, essa pasta aqui, ela tem muito amendoim. É uma pasta de amendoim com chocolate em branco. Gente, tá... tá bem consistente, porque eu deixei ela um pouco na geladeira, que eu achei que ela tava um pouco mole, né? Aí eu fui comer com torrada também um pouco. <laughs> Ela ficou dura, mas já tinha misturado aqui já. Nossa, que delícia! Babi, onde compra essas pastas, né? Vamos bater aqui por mais um minuto e meio. Essas pastas aqui eu compro na zona cerealista, daqui de São Paulo, no Brás, tá? É lá que você encontra essas pastas mais em conta: uma colher de sopa ou 35 gramas de liga neutra. É, não é bom você usar o emulsificante nessa receita aqui, tá? Senão vai ficar muito gordurosa, porque para quem sabe essas passas de amendoim, ela já é bem, né? Bem gordurosa. Por isso que o geladinho ele fica bem cremoso. E quando eu vendi esse geladinho pela primeira vez, que eu também usei a pasta de avelã, tem vários sabores. Me falaram que era uma sobremesa. O saquinho que eu tô usando aqui é o 5 por 24 eu gosto mais de usar o 5 por 25, mas quem não tem cão caça com gato. É, rendem 10,5, 10, geladinhos e meio essa receita aqui, tá bom? Essa pasta aqui que eu, que eu compro ela é um pouquinho mais cara. Só que você encontra pasta de amendoim 500 gramas a partir de 10 reais nesse lugar que eu te falei aqui em São Paulo. As pessoas elas costumam me perguntar onde é, onde fica, como que faz, Google. Google está aí para você colocar o um endereço do que eu tô te falando aqui, zona cerealista, descer do Uber ou descer no ônibus lá perto e bater perna para procurar as coisas, tá bom? Essa pasta de amendoim aqui, como eu falei, ela é um pouco mais cara, mas a é de 10 reais vende em praticamente todos os lugares. Não estou me lembrando a marca aqui agora. Então, o saquinho que você vai precisar é esse. Também dá super certo no saquinho 5 por 25. Eu tô sempre mostrando a cerealista aqui pra vocês. Esse aqui é um fitilho que tava com um negocinho de brigadeiro dentro. Nosso funil importado de água mineral. E deixa eu te falar: as pessoas estão sempre procurando, é, me perguntando: onde, onde eu acho isso, onde eu acho aquilo? Gente, quando eu vi as coisas, eu fui procurar, tá? É. Tem que colocar no Google e é assim que vai ficar o nosso geladinho que você vai faturar muito com esse novo sabor aqui. Lembrando que tem outros sabores de pasta também. Um beijo para vocês e boas vendas para nós.